Alô, Nação Sertaneja! Alô, Nação Sertaneja! Clube Comerciários apresenta neste sábado 21 de março, primeiro arrastão universitário Sertanejo ao Limite. O vento me trouxe de longe o cheiro excitante, o cheiro dela. Lançamento do CD ensaio da dupla Sensação do Momento. Sensação do Momento. Diego Amari da Alessandro ao vivo. Diego Amari da Alessandro ao vivo. Diz que eu tô completamente apaixonado, louco de amor. É neste sábado 21 de março, a partir das 11 da noite no Comerciários. Diego Amari da Alessandro. Participação de Erasmo e Rafael. E mais. E de Roger animando a galera. Pra todo mundo dançar, eu fiz uma inovação. Misturei o sertanejo com o axé e o paneirão. Promoção, convenção AM 670. Convenção, Rancho do Zeca Modena. Realização, Zeca Modena Produções. Apoio, Cristal, cerveja de verdade, é assim. Agora chega. Na balada eu quero uma cerveja, sentar com meus amigos numa mesa e mandar você se catar, vai te catar.